Bom dia! Hoje nós teremos vídeo apresentados por gatos. Essa é a Zoe e é um vídeo bem rapidinho só para mostrar para vocês que algumas pessoas têm dúvida dizem que não conseguem cortar as unhas dos gatos. Já temos alguns vídeos aqui em situações que é interessante cortar a unha ou não, se não precisa cortar. e também já temos vídeo de como cortar em que parte da unha a gente deve cortar. Então, como 10 pessoas dizem que não conseguem segurar o gato, que o gato não para quieto, elas não conseguem cortar. Então, por isso eu tô gravando só para mostrar pra vocês que eu pego o gato assim, ó. Vocês estão vendo que ela já tá querendo sair, ó. Eu pego o gato e coloco em cima das minhas pernas com as costas do gato virado pra mim, não assim, assim. Eu acomodo ele aqui. E daí eu seguro com esse braço aqui, eu meio que seguro o gato, entendeu? Para não ficar solto, porque senão lógico que ele vai embora. Eu sempre cortei com esses coisinhas aqui de gente, de cortar unha de gente. Eu não gosto daqueles de cortar de pet, mas tanto faz, cada um corta com o qual gosta. E daí eu seguro o gato assim, ó. Eu contenho ele, entendeu? Com os meus braços, ó, oi até dá para cortar, ó ela eu não cortei muito recente e daí eu vou pegando a pata vocês estão vendo que eu estou segurando que ela está tentando fugir ó e eu estou segurando o corpo dela e aqui do outro lado também então na minha opinião o único jeito para dar certo é assim, a gente colocando no colo, porque daí aqui já fica contido, ó, não tem para onde ir. E aqui a gente vai segurando, passa um braço, passa o outro, vai segurando conforme o gato quer fugir. Porque se a gente colocar o gato solto em cima de uma mesa, de um balcão, de um sofá, qualquer coisa, aí quiser segurar a pata do gato, ó, ela já tá se puxando, vai acabar machucando a perna do gato. Eles não vão parar quieto. Ó, como é que eu vou, ó? Como é que eu vou ficar segurando a pata do gato e o gato se puxando para querer fugir? Além de não conseguir ter firmeza e acabar cortando a unha em lugar errado, tem o risco de machucar a perna do gato.